Fala, rapaziada do WhatsApp, que se amarra em novidade. Queria falar pra vocês que finalmente lançou esse gorro aqui, mano. E junto com ele, lançou uma estampa nova, que é essa aqui que eu tô usando. Eu não sei se todo mundo viu, mas eu lancei um vídeo lá no Instagram. Eu fiz meio que um videozinho de lançamento pra estampa nova, junto com esse gorro. E eu queria falar pra vocês, mano, que tá rolando uma promoção. Pra quem comprar esse moletom, você vai estar recebendo este gorro aqui, exatamente. Este gorro com a tapezinha do canal, mano. E eu achei muito da hora, porque ficou muito bem feitinha, tá ligado? E pra você conseguir participar dessa promoção, você só precisa colocar os dois produtos no carrinho e inserir o código TAPE. E a promoção vai estar rolando até próxima quarta-feira, dia 19 desse mês. E é isso, espero que vocês curtam a nova estampa, né? Lembrando que tem outros modelos de estampa também lá no site da loja. E é isso, mano. Compra tudo. Valeu, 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 valeu. Fala, rapaziada do WhatsApp. Tô aqui no jogo chamado Balatro, que é um jogo de cartas, né? Eu acho que dá pra ver, né? Que é de carta, pelo amor de Deus, né? E, mano, eu vi esse jogo aqui num canal de um cara que ele fala de jogo indie. E também vi que o Psycho fez uma gameplay, mas eu não vi o vídeo dele, né? Porque eu não queria pegar spoiler. Mano, e pelo que eu sei, pelo que eu vi, né? Eu tinha esquecido o nome do jogo. Mas é meio que como se fosse um jogo de pôquer. Se eu não me engano, tá? Porque posso estar falando besteira. Só que, tipo, as cartas, elas têm, tipo... Tem uma carta lá que ela... É uma carta coringa que ela meio que muda o jogo todo, tá ligado? Mas assim, mano, eu nunca joguei pôquer. Eu não faço ideia de como é que joga essa desgraça, tá ligado? Mas eu acredito que vai ter um tutorial, né, mano? Tá, olá, meu nome é Jimbo, estou aqui pra te ajudar a descobrir como jogar. Seu objetivo é ganhar fichas para derrotar o blind do inimigo. Tá, aqui temos um small blind, você só precisa pontuar 300 fichas para derrotá-lo. Ah, tá aqui as fichas, ó. Selecione o small blind para iniciar a rodada. Tá, selecionei. 300 fichas eu preciso, né? Tá, vamos ver como é que funciona. Você ganha fichas jogando mãos de pôquer. Cada mão de pôquer ganha uma quantidade definida de fichas, multiplicada pelo multi. Ah, o vermelho e aqui as fichas, né? Ó, veja suas mãos de pôquer na área de informações da tentativa, junto com outras informações sobre a tentativa atual. Ah, tá aqui, ó. Ah, tá. Da tentativa, informação... Não, acho que traziu errado aqui, mano. É informação da tentativa. Tá, da tentativa. Mano, tá trazido errado isso aí, velho. Ah, tá aqui, ó. As mãos de pôquer, ó. 5 cartas em sequência. Classes consecutivas com todas as cartas tendo o mesmo knife. Eita porra, é difícil. 8, 9, 10, J, Q e o K, né? Provavelmente tem o K, né? Também. Mas tem que ser 5, né? Tá, acho que essa aqui é a mais foda. É, ó. Aí tem a quadra. 4 cartas com a mesma classe. Elas podem ser jogadas com uma outra carta não pontuada. Entendi, ó. Quadra da mesma classe. Isso aí é a classe, né? O número ou a letra, né? Full house. Isso aqui eu já ouvi falar, mano. Uma trinca e um par. Tá, uma trinca e um par. Flush. Eita porra. 5 cartas com o mesmo naipe. Caraca, isso aqui também deve ser difícil. Tem a trinca, 2 pares. Mano, tem várias aqui, mano. Mas eu não vou decorar todas, não. Vou dar só uma olhada aqui por cima, porque senão vai ser... Vou demorar demais aqui. Tá, ó. Tem uma sequência aqui já, né, não? Tá, as cartas também podem ganhar algumas fichas. Passo por cima para ver. Ó, essa aqui dá 10, 10, 9. Ah, é conforme... Ah, não. Ó, a partir do J é 10 para cima, né? Ó, J e o Q e o... Ó, o J, o Q e o K é tudo 10 fichas. Aí os outros eu acho que deve ser... Conforme o número que tiver. É isso mesmo. Agora selecione 5 cartas para jogar e pressione jogar mão. Pera, deixa eu ver a informação aqui de novo. Ó, tem essa aqui, né, ó. Cadê o de sequência, mano? Ah, tem que ser 5, mano. Ou diferente. Mano, eu posso jogar o par aqui, ó. Vou jogar o par, vai. Tá, joguei o par. Ó, deu mais 9, mais 9. Ó, consegui 56 pontos. Eu preciso de 300, mano, pra ganhar dele. Ó, eu posso jogar um par ou... Mano, tem um de 3, ó. Você também pode descartar até 5 cartas selecionadas para experimentar e deixar as mãos ainda mais fortes. Experimente. Ah, tá aqui, ó. Descartar essa aqui, vai. Cuidado, você tem somente um número limitado de mãos e descartes por rodada. Tá, por rodada eu só posso descartar uma. Ganhei 300 fichas antes de ficar sem mãos. Como é que eu vejo o tanto de mão que eu tenho, meu Deus? Acho que é o número de cartas que eu tenho aqui. Mano, isso aqui eu não tô entendendo nada, velho. Tá, vamos lá. Eu vou sempre me basear nisso aqui, mano. Ó, tem um par, 2 pares. Eu tenho 2 pares? 7, 7, J, J. Aí, ó. 2 pares. Toma aí, menino. Ó, 10, 10, 7, 7. E vai me dar quanto de... Acho que dá 2 de multiplicador, é isso, é? É, ele dá 2 de... Ó, 2 pares. É 20 vezes 2, tá? Ó, tem uma sequência, ó. 5, 5, 6, 7, 8. Já são 9, ó, mano. Deixa eu descartar essa aqui. Posso descartar uma, né? Ó, 5, 6, 6. Não, tá com 2 pares, não. Pode ser um par e uma, nada a ver. 2 pares, um par. Ó, 2 cartas com a mesma classe. Elas podem ser jogadas com até 3 outras cartas não pontuadas. Poxa, então eu posso... Mais 3? Ah, sei lá, tipo... Bora jogar esse aqui, vou tentar jogar certo. 44, ó, tá 200, tô quase ganhando dele, mano.
organizar a mão por naipe, por classe. Por classe já tá organizado. 8-8. Ó, dois pares. E eu posso, eu acho que eu posso jogar mais uma, tipo, aleatória, né? Pra formar o 5. Aê, mano. 92. Toma, menino. 300 fechado. Ganhei. Toma, menino. Ó, portei pelo menos. Tá, 300. Já foi. Tá, pegar a grana. Ó, ganhei dinheiro. Tá, muito bem. Agora você tem muita grana. Você pode comprar algumas cartas novas na loja. Tá aí, mano. Essa aqui é a parada do jogo, tá ligado? Pelo que eu vi. Você meio que vai poder comprar. Eu não comprei ainda, né? Experimente comprar esta belezinha. Ó, uma carta coringa. Mais 4 multi? Vou comprar isso aqui. Este é um dos 150 coringas que você pode adicionar em sua tentativa. Cada coringa faz algo diferente. Tá, este adiciona um multi mais 4 para cada mão jogada. Caralho. Tem cuidado. Você só pode carregar 5 cartas coringa ao mesmo tempo. Agora compre outra carta. Mano, eu tenho dinheiro. Ah, eu tenho ainda, ó. Tem essa não descoberto. Aprimora 2 cartas selecionadas para carta multis. Vou comprar isso aqui. Nem entendi. Tá, esta carta de tarô. Ah, é uma carta de... Ah, é, mano, tem isso também, velho. Não tem só carta de baralho. Tem cartas diferentes além de baralho, tá ligado? Tipo, essa aqui é a carta de tarô, tá ligado? É, essa carta de tarô é um consumível. Ela vai aprimorar suas cartas de jogo. Guarde ela, tá? Se poupar o suficiente, você poderá comprar um cupom. Cupons melhoram passivamente a sua tentativa. Mas é 10, né? Tá, cupons são reabastecidos após derrotar o blind de chefe. E, mano, pelo que eu vi também, esse jogo, se eu não me engano, ele é considerado um roguelike, tá ligado? O Big Blind permite ganhar um pouco mais de grana. Ou escolha ignorar para obter uma marca. Cada marca tem um efeito exclusivo. Mas fique de olho no blind de chefe. Ele tem uma habilidade que vai exigir um pouco de planejamento. Ah, esse aqui, né, mano? Mano, eu acho que eu consigo ganhar o Big Blind. É só 150. A mais. Se você derrotá-lo, a aposta sobe e todos os blinds ficam mais difíceis. Ah, o gancho. O gancho, eu acho que esse modo aqui é o mais fácil. Esse aqui deve ser o intermediário. E esse aqui é como se fosse tipo um boss, tá ligado? Eu acho que é isso. Mano, eu vou de Big Blind mesmo, foda-se. É, mais cartas, não se esqueça de reorganizar. Os coringas são ativados em ordem. Da esquerda pra direita. Tá? E não se esqueça que você pode usar os seus consumíveis. Seleciona duas cartas na sua mão. E pressione usar na carta de tarô para aprimorá-la. Tá, mano, eu tenho 3, 3, 3, 4, 5. Como é que eu vou aprimorar alguma, mano? Vou aprimorar o 2 aqui, vai. Pressione até duas cartas. Ah, duas cartas. Mano, essa e essa. Que são as mais nada a ver. Tá, usei. Ué? Pera. Ah, ela vale mais agora, ó. Ela tem um multi de mais 4. E dá 2 fichas. Aí ela aumenta o multi, mano, pra 4. Caralho. Nossa, eu fui burro, mano. Que merda. Ah, mas eu posso fazer uma sequência, talvez? 5. São 6, velho. Mano, eu vacilei, velho. Eu não prestei atenção. Vou mandar essa dupla aqui, vai. Vou esperar um 6, né? Porque se tiver um 6, vai ficar 2, 3, 4, 5 e 6. Aí dá certinho. Tá. Vamos jogar essa aqui, vai. Era pra eu ter colocado nessa, mano. Já foi 30. Ó, 180. Nossa, vai ser fácil. Pronto, ó. Ice. Ó, 1, 2, 3, 4, 5. Vai. 2, 3, 4, 5. Toma, menina, aí, ó. Toma. Mais 5. Mais 50, mais 53, mais 55. E o multi de 8. Meu Deus, o multi de 12. Tá, pô, esbagaceu, bicho. Ganhei 6 dólares, ó. Toma. Tá, o que que eu vou comprar, mano? Ó, tem essa carta de tarô aqui, que é o sol. Converte até 3 cartas relacionadas pra copas. Eita, 3? Nossa, vou comprar muito essa. É, Uranus, essa carta aqui, não descoberto. Sobe o nível de 2 pares. Vamos pra próxima rodada. Mano, o jogo é da hora, mano. Aí sempre eu vou ficar mudando. Eu vou ignorar o blind. Vou ignorar esse blind aqui também e vou direto nesse aqui. Quero ver se eu vou conseguir ganhar. Ó, oxi, que foi isso? Mano, eu ignorei, eu ganhei um pacote arcano. What the fuck? Mano, eu tô viajando muito, velho, com esse jogo aqui. Pera aí, calma aí, calma aí. Escolha o seu próximo blind. Tá, vamos lá. Duplica o dinheiro no máximo de 20 reais. Aprimora uma carta selecionada para a carta de pedra. Aumenta a classe de 2 cartas selecionadas em 1. Aprimora 2 cartas. Escolha 2. Ah, eu preciso escolher. Mano, é muita informação. Eu tava preso. Pera aí, ó. Duplica o máximo de dinheiro 20. Aprimora uma carta selecionada para a carta de pedra. Aumenta a classe de 2 cartas selecionadas. Mano, eu vou pegar essa e essa. Pera, tem que usar já. Tá. Não dá pra usar agora. Posso jogar? Pera, eu preciso usar. Não, pera, essa aqui não, né? Vou deixar essas duas aqui. Tá, vai. Nem faço. Where? Eita, esse coringa aqui. Ó, não descoberto. Se a primeira mão da rodada for o único 6, destrói a mesma e cria uma carta espectral. Eu tô pensando. Mano, acho que eu vou comprar esse aqui. Eu vou abrir esse aqui.
Pacote, ó, celestial. Subir de nível, um straight flush. Escolher um. Ah, eu tenho que escolher um. Subir um full house. Mano, full house é o mais difícil, né, não? Full house. Ah, não. Mano, eu vou pegar o outro meu. Vou pegar esse aqui, é da terra. Tá. Ué! Pera, eu usei a... que diabo é isso, mano? Eu gastei meu dinheiro, usei a carta. Nossa, esse small blind. Meu Deus, 4 mil. A cabeça, meu Deus. Mano, big... Mano, eu acho que eu vou ignorar, velho. Eu vou direto pra... Vamos lá. Vem, ó. Tá, quem que eu tenho que escolher? Converte todas as cartas da mão em um único naipe aleatório. Ou... Mano, pior que é meio ruim esse pacote espectral, mano. Ele... Meu baralho tá... A minha mão tá boa, mano. Ó, adiciona um selo roxo a uma carta selecionada à sua mão. Um selo roxo. Eu vou colocar... nesse dois aqui, vai. Nem sei que diabo é esse. O que que faz? Mano, será que eu ignoro, véi? Tá, mano, vai. Eu vou ignorar, foda-se. Vamos lá. Que isso? Puxa, essa carta é mó da hora. Uma carta de pedra. 50 fichas sem classe ou naipe. Olha que desgraça. Ó, as de espadas. 11 fichas. Ah, foda-se essa aqui. Mano, eu quero essa. E a de pedra. Mano, furar as melhor. Mano, agora bora lá, mano. Pro U cabeça. Eu vou chamar de U cabeça, mano. Todas as cartas de copas recebem desvantagem. Quero ver se eu consigo derrotar, velho. Eita porra! Não pulou a ficha. Mano, eu me lasquei muito. Porque eu posso jogar isso aqui, um flush, e não vai valer nada. Vai valer alguma coisa? Ah, não. Só vai fazer as pontuações aqui normais, né? Ah, nossa. Valeu, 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 valeu. Mano, eu vou descartar algumas aqui, ó. Eu vou descartar o 8. Ou uma trinca. E, sei lá, vou descartar o 3 também. Não, nossa, eu ia descartando essa minha trinca aqui, velho. Não adiantou de merda nenhuma. Vou mandar a trinca, vai. Essas duas aqui. Vai lá, vai, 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 vai. Toma. Desvantagem, toma. Mais 50 aí, ó. Toma um monte de... Meu Deus. Ah, foi pouco, foi pouco. Achei que tinha sido mais. Tá, o que que isso aqui tá? 7 de espadas. Tá uma carta bônus. Mais 7 fichas. Mais 30 fichas adicionais, beleza? Mais 30 fichas... Ah, entendi, entendi. 7, 8, 9, 10. Só um J, mano. Não sei se eu mando o pá logo. Vou mandar esse pá, vai. Vou mandar só o pá. 60. 180, toma. 2000. Tá, mano. As, 2... Mano, tá uma merda essa mão, véi. Descartar essa bosta aqui. Tá aí, ó. Ó. 7, 8, 9, 10 e J. Pronto. Sequência. Sequência... É. Pronto, sequência. 5 cartas. Desvantagem. Mais 40, mais 9, mais 8, mais 37. Toma, menino. Nossa, agora foi, viu? Ai, mano, ainda falta mais... Que? Eu perdi. A minha mão acabou? Eu não sei, velho. Eu não... Ah, mano. Se eu tivesse mãos... Acho que tinha tampado os meus olhos. Mano, como que eu vi isso? Tá, bora de novo, né, mano? Porque esse jogo é muito massa, velho, na moral. Tá, ó, tem essa aqui, ó. Uma atualização grátis da loja. Ou esse joke aqui, mano. Quando o blind é selecionado, ganha 3 mãos. Vou comprar essa aqui, aquela ali tá meio estranha. Deixa assim, por enquanto. Vamos lá, o pilar. Cartas jogadas antes desta aposta recebem desvantagem. Caralho. 8, 7, 6, 5, 4, meu filho. Eu quero um 4. Cartas. Ah, graças a Deus, um 4. Tá, mas qual que vale mais? Um flush, 5 cartas com o mesmo naipe. Tá, o multiplicador é 4, 35. Uma sequência. Tá, é melhor o flush mesmo. Tá, vou fazer um flush. Toma, menino. Tá, mano. Nossa, essa carta multiplicou, foi tudo. Meu Deus, 19 vezes 67. Caralho. No, mano, eu... Me garanti, viu, agora. Mano, é muito... Isso aqui é viciante, tá? Tá, um coringa normal. E esse aqui. Ganha 3 reais o valor da venda ao fim da rodada. Rapaz, eu posso ter 5, né? Deixa esse coringa aqui, então. É, oferece gratuitamente um pacote celestial de mega. Mano, vai, eu acho que consigo, velho. 1.600 dá, velho. Tá. Acho que sequência é o que eu mais faço, né? Straight flush, trinca. Pega esse. Vai ser nível 2, tá. Ah, posso escolher outra. Então uma trinca, vai. Vamos lá. Eita. Ô, mano, vem uma de copas. Aumenta a classe até de 2 cartas. Cara. 4, 5. Não. Queria mais um de copas, ó.
Mano, não vende copas, véi. Eu vou jogar só as que não tem nada a ver aqui. Só pra... Porque eu quero muito de copas, mano. Ah, jogar essa mão nada a ver aí. Só 15, é. Não tem... Aê, agora vai. Toma, um flush aí, ó. Mais 11, toma. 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 Mano, esse jogo é... Ele é ridículo, véi. Olha isso. Tô cagando já. 2, 3, 4, 5, 6. Ó, perfeito, sequência. Nível 2 ainda, viu? Porque ela aumenta. Eu meio que atualizei. Meu Deus, mano. Tá aí, foi. Esbagaçou. E é isso, mano. Caramba. Tá, foi. Mano, esse jogo é muito, muito massa, velho. Mas eu acho que eu vou ficando por aqui já, viu? Porque senão eu vou jogar aqui até amanhã. E o vídeo tem que encerrar, né, mano? Então é isso, mano. Vou ficando por aqui. Este foi Balatro. Espero que vocês tenham curtido o jogo. Muito obrigado e tchau.